Os policiais militares da Rotan apreenderam um jovem transportando drogas. Esse fato aconteceu no último domingo no Sol Nascente. Olha, durante o patrulhamento, os policiais receberam uma denúncia anônima sobre um possível tráfico de drogas. Chegando no local, avistaram esse jovem. Ele tentou fugir, mas os policiais o alcançaram. Durante a abordagem, os policiais encontraram 15 porções de uma droga conhecida como superdroga. Além, né, de um revólver calibre 38, com 3 cartuchos de munição, uma balança de precisão e um pouco mais de R$12 mil em espécie. O adolescente, que já possui várias passagens por tráfico de drogas, foi encaminhado para a Delegacia da Criança e do Adolescente.